Fala, futuro residente, fala, estrategista. É um prazer ter você aqui conosco no lançamento do nosso curso extensivo 2022. Meu nome é Joshua Viana, sou coordenador pedagógico de Estratégia Média e estou ao lado dos nossos queridos professores. Vou pedir para eles se apresentarem. Vai, Ricardo, primeiro. Tudo bem, Joshua? Obrigado pelo convite. Tudo bem, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Meu nome é professor Ricardo Siuf, sou conhecido como Siuf, sou professor do time da Pneum com muito orgulho do Estratégia Média. Fiuk para os íntimos. Fiuk. Fiuk para os Vai, fala. íntimos. Boa noite, Ricardo. Fiuk, boa noite, Joshua. Obrigado pelo convite. Boa noite para você que está nos assistindo. Meu nome é Paulo Dalto, faço parte do time de cardiologia juntamente com o professor Juan de Molinari e o professor Bruno Ferraz. É um prazer estar aqui com vocês. Muito legal, pessoal. Então, para quem não sabe, a gente vai conversar hoje sobre o nosso lançamento do curso extensivo 2022. E hoje, durante essa live aqui, você vai concorrer a um curso extensivo 2022. Então, fica até o final que você vai aprender, você vai ver como concorre a esse curso extensivo 2022. Pode sair gratuitamente para você, beleza? Pessoal, para quem não sabe, eu vou testar aqui meus slides aqui. É que o Estratégia Média, ele vem de uma empresa, da empresa que mais aprova em concurso público no Brasil, e esse é um dos nossos lemas, é uma da nossa metodologia. A gente vai trazer a metodologia que mais aprova em concurso público para também aprovar na residência médica. Esse é um dos nossos grandes pilares aí que a gente está vindo. E a gente vai falar hoje do curso extensivo 2022. Ricardo, o que que você acha, assim, tipo, de trazer esse know-how, essa metodologia dos cursos, concursos mais difíceis do país, auditor, juiz, para trazer para esse mundo da residência médica e fazer o pessoal também passar nessas provas? Cara, é espetacular, né? Eu sou particularmente fã do curso extensivo de Estratégia Média, tem muito conteúdo, além de um timaço de professores especialistas, alguns deles subespecialistas, e a gente traz uma carga já do Estratégia Média que tem uma extensa aprovação, uma extensa bagagem em aprovação, e a gente aproxima a metodologia de aprovação que já é muito enraizada na empresa Estratégia, na Estratégia Concursos, e agora a gente aproxima isso de Estratégia Média, claro, sempre pensando muito na engenharia reversa, né? Que é muito interessante que é a nossa metodologia aí de aprovação. Vamos falar bastante disso aí. Exato. Pessoal, para quem não segue, não nos segue, eu tô deixando aí para a gente seguir a gente, o professor Paulo, o nosso blogueirinho master aí, o Ricardo Fiuk, e o meu também, para vocês seguirem a gente, ou comentarem, tirarem dúvidas também, fiquem à vontade. Mas tão importante quanto isso é que se vocês sigam o perfil do Estratégia Média, deixem um like nesse vídeo, se inscrevam no nosso canal, porque tem muito conteúdo gratuito, provavelmente agora está rolando muito conteúdo gratuito também. É isso, Paulo? É isso aí. Tem pouca gravação para fazer? Muitas, muitas metas para cumprir. Inclusive, o professor Juan Molinari está ao vivo agora também, no simulado multimídia de eletro. Muita Legal. Coisa para vocês. Beleza. E uma coisa que eu gosto sempre de falar, Paulo, é a nossa missão, que é ajudar você a conquistar o sonho que deseja viver. E assim, quando eu entrei nesse projeto, foi uma das premissas para eu entrar no projeto. Eu realmente acreditar que o aluno do Estratégia Média ele ia ter a oportunidade de passar em qualquer prova de residência médica que ele quisesse. E é nisso que a gente acredita, a gente prepara desde o concurso para cirurgia geral na USP São Paulo, que provavelmente vai ser a prova mais concorrida desse ano, como também, concorrida que eu falo não em número, mas assim, em qualidade de concorrência também, como para as provas mais fáceis ou os concursos unificados. Cara, a gente está aqui para te preparar para qualquer prova do país. E eu acredito muito nisso, minha escola foi baseada nisso, né? Eu vim de uma faculdade particular lá do Ceará, então seria muito difícil minha trajetória se eu não tivesse tido uma preparação tão forte assim. Então toda essa preparação que eu tive eu quero trazer aqui para vocês conseguirem passar as provas mais difíceis do país, vocês realizarem o sonho que vocês desejam viver. Então essa é uma das coisas que eu gosto muito de falar para cada um de vocês e queria que você pudesse complementar, Paulo, assim, você falar a sua experiência, o que que você acha que... se o seu produto é capaz de aprovar também nas residências mais difíceis do país, você poder falar a sua história, qual foi a residência que você fez, então acho que é bem interessante. Eu venho do interior de São Paulo, minha cidade é pequena, chama Novo Horizonte, tem atualmente 40 mil habitantes, e fiz faculdade ali ao lado, em Catanduva, na Fameca, saí de Catanduva, fui para São Paulo, perdão, fui para Ribeirão Preto primeiro, fazer clínica médica lá na USP Ribeirão, e depois vim para São Paulo complementar a especialidade, cardiologia e depois ecocardiografia. E uma coisa que o Joshua comentou a respeito do nosso produto, que é um produto muito completo, inclusive eu estava comentando com os professores antes, e eu costumo falar nas gravações para os nossos alunos que as bancas hoje em dia, elas estão ficando cada vez mais ousadas e elas
E é difícil realmente responder as questões que estão caindo nas provas de residência. O aluno já acha difícil e não pensa não que a gente resolve de uma maneira totalmente tranquila. As questões são difíceis, elas são profundas, as bancas estão cada vez mais ousadas e o nosso produto ele é muito completo justamente para te preparar da melhor forma possível. É isso aí, Ricardo. O que você acha? Complementa aí. Exato. Então, eu formei na Federal do Triângulo Mineiro, né? Sou um mineiro apadrinhado, nasci em Ribeirão, fui para a Federal do Triângulo Mineiro em Uberaba, formei por lá. Só que antes disso, eu fiz cursinho preparatório com o professor Paulo, isso ele não falou, né? Fiz cursinho com ele em Ribeirão Verdade. Preto. E aí depois eu vim e fiz toda a minha carreira na Unicamp, né? Em Campinas, São Paulo, fiz clínica médica, fiz pneumo por lá, fiquei como assistente 5 anos, completei meu mestrado por lá também e agora trabalho entre Campinas e São Paulo. E quando eu fui prestar a prova de residência, já comentei essa história com o Joshua, também a gente tem um episódio do nosso podcast gravado, eu optei por não fazer curso preparatório, porque à época não tinha nenhum curso preparatório que respeitasse a autonomia do estudante. Ele tinha um fluxo competitivo com o internato. E por ter um fluxo competitivo com o internato, eu queria muito aproveitar o meu internato, porque é a época da vida que a gente mais estuda, né? Sim. Internato, sim, de longe, é a época da vida que a gente mais estuda. Eu não queria que nada competisse com o meu internato. Eu queria simplesmente que alguma coisa complementasse. E agora tem curso extensivo 2022, Estratégia Média. Não, Ricardo, uma coisa muito interessante que você falou assim, no internato é que o nosso curso extensivo, eu acho que ele não compete. Ele complementa entre o internato. Então, assim... o cara pode estar, por exemplo, passando uma visita com você no hospital da pneumo, eu tenho certeza que se ele lê seu material de DPOC, se ele lê seu material de asma, ele lê seu material de trombolise pulmonar, ou qualquer um dos outros que a gente fez, ele vai chegar muito mais preparado para fazer a visita, para tipo, as perguntas que você o fizer. Então, assim, você vai estar se sentindo um melhor médico ao terminar de ler nosso material, não é isso, Ricardo? Material muito atualizado, né? Essa é a grande virtude do material. Mudou alguma coisa na literatura, tem respaldo na literatura e a gente acredita que é passível de uma mudança no nosso livro é o que a gente chama de um organismo vivo. A gente vai e muda prontamente o nosso material do Estratégia Média. Essa é a grande vantagem. A gente tem o material online em PDF, tudo fica disponível para você no momento da assinatura, vídeos, PDFs, banco de questões. E claro, a partir do momento em que você tem um material de referência, que você sabe que é embasado, escrito por especialistas e subespecialistas, é o material de confiança. E aí você está na sua enfermaria, rodando no estágio, qual material você orientaria, Paulo, para o seu aluno? Se você estivesse numa enfermaria de cardiologia, você escreveu, você atualizou o seu material e de repente ele está lá num caso clínico de arritmia. Qual que seria a sua referência? Não, sim, com certeza. É uma coisa que o professor Ricardo comentou e que eu acho sensacional do produto é que realmente é um organismo vivo. Saiu alguma coisa nova e os alunos dão esse feedback para a gente atualiza na hora, além de a gente ter um livro de atualizações, tem um livro de atualizações nossos agora desse ano de 2021. E além disso, a gente atualiza, além de atualizar o material em si, o texto, a gente atualiza com questões que caíram agora na prova de 2022. Então, quando a gente vai orientar o aluno, claro que a gente quer o aluno e a gente cobra do aluno nas enfermarias que eles tenham o conteúdo mais atual na cabeça possível, né? Para acompanhar todas as discussões. Isso é possível, né, Paulo? Porque a gente fez uma escolha de ser EAD, né? Então, o EAD, ele permite que você realmente tenha acesso ao material mais atualizado, sempre que sair uma atualização... A gente te avisa, a gente quer muito isso que você, a gente demanda muito tempo para a gente é um dos nossos pilares, de entregar um material atualizado, mas também um material completo para você. E agora, muitas vezes também, pode ser que você não tenha tempo para ler um material mais completo. Então, o que a gente fez? Aliado aos livros digitais, todas as aulas do nosso curso extensivo têm um resumo também. Então, muitas vezes, quando você não tiver o tempo para ler um livro digital mesmo, que ele é mais longo, porque ele é completo, você pode ir lá e você pode ler nosso resumo. Uma sensação boa que eu tenho no nosso livro digital é que é o seguinte, você não vai precisar procurar outra fonte, você não vai sair de lá e falar assim, puta, provavelmente essa questão aqui está em outro material. Não, cara, a questão está lá dentro do nosso livro digital. Faz um trial, baixa um livro digital, compara com o da concorrência, que você vai ver que eles são mais completos, eles são mais atualizados, e são muito bem escritos. Então, convido você a fazer esse convite de comparar o nosso material digital. Vamos falar um pouco do que a gente fez em 2021 aí, Paulo. Então, vocês fizeram isso, né? O Paulo, o Ricardo, os demais, nossa equipe pedagógica. Foram mais de 1.000 horas já de aula em vídeo.
mais 75 mil questões comentadas alternativa por alternativa. A gente fez o maior banco de questões autônomo da América Latina, tanto para residência médica como para o Revalida. São mais de 47 mil questões comentadas em vídeo, mais de 200 horas de audiobook, mais 60 mil horas assistidas no YouTube, mais de 350 livros digitais, mais de 350 resumos, mais de 50 estações práticas. Não foi pouca coisa, a gente fez muita coisa, a gente quer fazer ainda mais, a gente quer que você venha ser coruja, você venha fazer parte desse time. Tem muita coisa por vir, né, Ricardo? Você está falando que está todo empolgado para fazer um curso de ventilação mecânica também. Eu estou super empolgado para entregar meu curso de radiografia de tórax, eu estou pendente. O curso de imagem para prova de residência médica, o Paulo deve estar... Tem curso de eletro aí. Curso de eletro para vir, né, Paulo? Vai vir mais coisa. Hein? Cara, vem muita coisa aí para 2022, então vem fazer parte do time da Coruja, porque quando você faz parte do time da Coruja, a chance de você ter um desconto melhor, a chance de você, enfim, ter acesso a esses produtos, ele é diferencial e você vai ganhar alguns pontos aí nessa preparação. É isso, Ricardo? Josh, o aluno que gosta muito de assistir aula, mas ele gosta de acompanhar pelos slides. O Estratégia disponibiliza slide também para quem acompanha certeza, as aulas? Com certeza, né? A gente disponibiliza todo o material da pessoa, né, Paulo? Paulo, Ricardo. A gente gosta de falar muito isso, né? É seu, cara. Então, você pode baixar a aula, você pode baixar o slide, você pode baixar o livro digital, você pode imprimir o livro digital, pode imprimir o resumo. Isso é muito legal, né, cara? Porque a gente não vê que as coisas acontecem dessa forma nos demais concorrentes, preparatórios, por aí. A gente não tem medo de mostrar a nossa cara e mostrar o nosso material, não, né, Paulo? Com certeza. Eu estava comentando com os professores também que a gente também acompanha a concorrência nossa e a gente vê que ao longo dos anos, as questões têm um nível de dificuldade maior e parece que a concorrência estagnou no tempo e só dá aquele conteúdo daquela mesma forma anos atrás. Então, muitos alunos sentem que está faltando algum conteúdo extra. E o nosso livro, ele aprofunda isso. Os nossos professores, eles são especialistas. E uma coisa que eu acho bem legal também no nosso produto é que o aluno tem acesso direto com o professor. Bem legal. Isso eu acho muito bacana. Ele vai lá, conversa com a gente no Instagram, tem o fórum de alunos, tira dúvidas. Se a gente não souber a dúvida, a gente complementa, direciona para outro professor e por aí vai, o aluno vai conseguindo se informar da melhor maneira possível. E outra coisa legal é que o material extensivo ele é tão completo porque, e não é só para aquele aluno também que está prestando residência médica, também para aquele colega médico formado que está pensando em se atualizar, em fazer uma reciclagem, esse material está muito completo e com certeza você vai se beneficiar muito. Quantas vezes a gente já escutou, puta, sou cardiologista, li teu livro, aprendi demais, cara. Exato. Foi muito bom, sou pneu, li teu livro. Isso acontece com alguma frequência, né? E o que eu vou mostrar para o pessoal agora são nossos pilares, né, pessoal? A gente falou já de alguns deles. O nosso conteúdo ele é completo, atualizado e feito por professores especialistas. Então, a gente acredita muito nisso, né? E a gente acredita que com o nosso conteúdo você é capaz de passar na prova que você quiser. A gente tem uma metodologia testada e validada nos concursos públicos mais difíceis do país, ou seja, a gente trouxe a metodologia que aprova em concursos que tem concorrência de mais de 1.000 para uma vaga, e a gente vai trazer essa metodologia aqui para a residência médica para você ser aprovado também. Assim como o Ricardo falou, a gente dá autonomia e liberdade para você estudar, sem deixar de lado o cronograma, a gente entrega um cronograma para você, caso você queira. E como o Paulo já adiantou, a gente tem tanto o fórum de alunos no banco de questões, como tem o fórum de dúvidas no próprio curso extensivo, para que você tire todas as suas dúvidas. Beleza? E vamos ver o que, que os alunos falam da gente um pouco, né? Olha só, a gente tem um ano só, e isso é pouquinho das declarações que a gente recebeu. Então, o que, que os alunos falam da gente? Conteúdo excelente, comentário de questão por questão, estou muito satisfeito com a minha aquisição. Gosto muito do design da plataforma, de como as aulas são estruturadas, e dos pratos dos professores fazendo comentários completos das questões. O banco de questões atualizado com questões comentadas é muito bom. A flexibilidade do uso, o conteúdo é extremamente atualizado e completo e o suporte é muito bom. A plataforma é completa com cursos, questões e resumos de tudo. Maravilhoso. Estão de parabéns pela atualização do aplicativo para Android. Agora poder usar o sistema pelo aplicativo ficou bem melhor. Eu gosto muito desse último comentário também, Ricardo, porque é uma coisa que eu acredito muito, assim, a gente é bom, mas a gente não é perfeito. Mas eu tenho uma característica, a gente busca melhorar incessantemente todo dia. A gente está muito comprometido com isso. Então, se você detectar alguma falha no material, que espero que você não encontre, mas alguma sugestão tecnológica, alguma coisa que você acha que pode melhorar, a gente está muito apto a ir lá, corrigir, melhorar. Esse é um dos nossos valores, né, Ricardo? E também os professores têm isso, né? Perfeito. Sempre em busca do melhor possível que a gente conseguiu. O Joshua falou uma coisa muito interessante. Quando ele mostrou o penúltimo slide, estava escrito lá no terceiro bloco, na terceira caixa, autonomia e liberdade para você estudar.
mas autonomia e liberdade com direção, com direcionamento. Estratégia média sempre vai te voltar para o trilho. Sempre que a gente perceber que você está saindo no banco de questões ou mesmo em alguma live de direcionamento, alguma mentoria de orientação de estudos, a gente te traz de volta. E claro, nós estamos sempre à disposição para o que você precisar. Eu conversei com um aluno recentemente e o aluno estava fazendo lá em Campinas. Começou a fazer o internato dele. Legal. E dentro do internato, ele rodava em um hospital que não tem sinal de internet. Não tem Wi-Fi e o 4G dele não pegava no hospital. Se acontece isso com ele, se acontecesse isso com ele, ele fosse aluno de estratégia médica, o que ele poderia fazer? Ele poderia ir na casa dele, com curso extensivo 2022, já faz download de todos os PDFs das aulas e ele pode ir para o hospital ouvindo o cast. Olha só. E aí ele fica totalmente envolvido com o material ali. E a gente sabe que durante a preparação, quanto mais tempo de contato você tem com a matéria, claro, mais você acaba absorvendo. Afinal de contas, a gente depende do nosso tempo de estudo, mas a repetição ajuda e ajuda muito. Né? Com certeza, Paulo, Ricardo. E a coisa que você falou, né? Cara, você pode imprimir a lista de questão, você pode imprimir as questões, você pode imprimir o livro, você pode baixar mesmo, como você falou, você pode baixar no seu iPad lá, no seu tablet, ou até mesmo no celular, né, Paulo? E ficar lendo lá durante a seu tempo livre no hospital, uma coisa assim. Se a gente sabe que tem um pouco de tempo ocioso ali no hospital, então, cara, o conteúdo é seu, a gente quer mais é te ajudar a ser aprovado, não é isso, Paulo? Com certeza. Formas de aprendizado não faltam aqui. Então, não conseguiu acesso ao PDF, tem o podcast, depois chega em casa, tem acesso ao material completo, tem tudo disponível para você em qualquer momento, seja no carro, seja na parte ociosa do hospital, esperando aquele preceptor que chega atrasado, você vai estar conseguindo... Você é esse preceptor, Paulo? Não sou não. Mas sempre tem. Tá bom. Aquele que dá os bolos nos alunos também, falta, o aluno perdeu a manhã toda, aproveita. Mas é importante ter um conteúdo para estudar lá nesse momento. Né? A gente sabe que isso acontece, né? A gente sabe que isso é a realidade do hospital. Ó, Raquel Dantas entrou aí, minha noiva. Beijo, amor. Obrigado. Pessoal, vou falar agora um pouco dos produtos, tá? O que a gente tem de produtos aqui? A gente tem o Banco de Questões 2022, a gente tem o Curso Extensivo 2022, o Estratégia Cash 2022, o Curso Pro Revalida, o Curso de Reta Final Revalida 2022, Sprint Residência Médica, o Intensivão 2022 e do Estratégia Média e os cursos avulsos. E, cara, o que eu quero falar para vocês sobre tudo isso que a gente está falando aqui? É que você tem que começar hoje. Porque o número de vagas para residência médica terá uma estabilidade ou decréscimo nos próximos anos, enquanto o número de candidatos vai aumentar progressivamente. Eu trouxe aqui para vocês a concorrência da USP São Paulo, que a gente pegou lá no nosso blog desse ano aqui. Olha só a concorrência de cirurgia geral, cara. Quase 60 para uma vaga. Neurocirurgia, quase 50 para uma vaga. Otorrino, 35 para uma vaga. GO, 35 para uma vaga. Então você está vendo que mesmo aquelas especialidades que às vezes antigamente não eram tão concorridas, cara, a concorrência só aumenta. E assim, o quanto antes você vai começar, maior vai ser a sua chance de sucesso. Uma das coisas que eu mais atrelo ao meu sucesso, o Ricardo também fala muito disso, é que indiretamente a gente começou a estudar para a prova de residência muito antes. Porque se você faz uma boa base, você vai estar estudando para a prova de residência médica, entendeu? Então assim, cara, o quanto antes você começar, maior vantagem você vai ter. Não é isso, Paulo? O que você acha? Com certeza. É um conteúdo para você consumir sem ter pressa, com calma, complementando o que você vê no internato, a gente dá toda a autonomia. Estudando seu paciente, né? Estudando o paciente, olha que legal esse caso, um caso de pneumo, um caso de cardio, um caso de hepato, vai lá, complementa com material em PDF. Não falou obstetrícia, né, Paulo? Hã? Não falou obstetrícia, né? Com obstetrícia, pediatria, a gente tem que falar de todos aqui, com certeza. Todos os materiais são muito completos, todos são elaborados por professores, por especialistas. Claro, cada aluno tem a sua parte forte e a sua parte fraca e resta você. E você tem que manter aquela parte forte sempre junto com você. Sim. E o que você é fraco, complementar, melhorar, todo mundo estudar. Tem isso, Paulo. Muito boa, muito com boa certeza. Sua colocação. E às vezes o que a gente é forte na prática não é o que a gente é forte na prova. Por exemplo, eu me dava muito bem na prática de clínica médica, mas eu não me dava tão bem na parte de obstetrícia, na prática mesmo. Mas em questão de obstetrícia, meu amigo, rapaz, ela acertava tudo, e assim, pediatria também acertava tudo, então é diferente ali a relação, e você tem que investir mesmo tempo nisso para dedicar a maior parte do seu tempo para o conteúdo que você tem realmente dificuldade, né, Silvio? Não, é muito interessante o que o Joshua falou, e eu vou contextualizar com uma das coisas que o professor Camilo falou na primeira live de correção deles.
dele. Você nunca começa a construir uma casa ligando para o decorador. Você nunca vai comprar o lustre direto. Primeiro, você tem que ter um alicerce muito forte, uma base muito sólida. E por isso que a gente está querendo que você comece a estudar hoje com o Extensivo 2022. Para criar uma base muito forte e depois você ter o direcionamento adequado para a prova que você quer fazer. E o Estratégia Média, ele vai muito de encontro a um conceito novo de aprendizagem que não é tão novo assim, que muitas pessoas fazem. Já faziam antigamente, mas isso começou a ter nome na literatura. Isso é chamado de lifelong learning, que é um conceito de aprendizagem contínua. Cara, é chique, é interessante isso. O pessoal tá muito em alta isso. E aí, se você tá com o seu paciente à beira do leito, rodando no estágio de clínica médica, passando no leito mais, de cardiologia, cara. Se você estuda cardiologia, ouve CAS de cardiologia, corrige questão de cardiologia, 2 semanas é o bastante para você encerrar ali a matéria. E você encerrou aquele bloco, você parte para o próximo. Só que você vai sempre revisitando aquele bloco como? Fazendo algumas questões. Depois você roda no seu estágio de ginecologia e obstetrícia, você tem uma paciente com amenorreia primária. E aí você quer investigar. Você vai, estuda o seu paciente, mas estudando sempre aquele bloco. Você vai sempre se atualizando e aprendendo a estudar de maneira autônoma. Não, e a medicina é uma só, né? Então, por exemplo, você pega a paciente com amenorreia, mas, puta, ela é, sei lá, cardiopata congênita. Exato. E, cara, você vai relembrar as coisas que você estudou lá no bloco da cardiologia. A medicina se conecta, a medicina é uma só. Então, cara, vai fazer muito bem para você começar o quanto antes. E isso vai te fazer muita diferença na tua preparação. Recomendo fortemente, do fundo do meu coração, isso para você. Então, comece o quanto antes que você vai se sentir mais preparado. Ah, Josh, mas eu não vou ter a preparação ideal. Não tem problema, cara. Tem a preparação, o feito é o melhor do que o perfeito. Começa lá. Lê os livros que você conseguir, faz as questões que você conseguir. Claro que sempre se forçando um pouco, né, Paulo? Com certeza. Sendo competitivo, não pode ser aquele meio morredor nas calças, né? Mas tem que ir lá, ser competitivo um pouquinho, ter um pouco de competição na veia, que você, isso faz bem, mas você vai conseguir, sim, trilhar um caminho de sucesso o quanto antes você começar. Beleza? Exato. Fala aí, você quer falar? Ainda me veio uma coisa na cabeça, o Ricardo comentando a parte prática, que o preceptor, quando o aluno começa a estudar e se atualizar, o preceptor, ou ele pode amar o aluno, ele pode até odiar, porque o aluno começa a corrigir o preceptor. E já aconteceu comigo de aluno falar, professor, peguei um caso de dor torácica, infarto com supra, o paciente começou a dor há 6 horas, mas o meu preceptor falou que não estava em tempo de trombose. Eu falei, pelo amor de Deus, liga para esse paciente, entre em contato com esse preceptor, fala que está errado, o aluno vai lá e estuda, ele se atualiza, entre em contato com a gente, fala, essa conduta foi correta? A gente vai orientar e você vai ter acesso ao material atualizado. Então, é isso aí. E uma coisa é você estudar para a sua vida, outra coisa é também estudar para a prova, porque as questões, elas têm um refinamento, então você tem que se preparar, lógico, ter toda a base que a gente está comentando, aquela, ter uma base sólida, e depois ir refinando o seu conhecimento e no momento certo, quando a gente te direcionar, você vai focar para a prova, fazer questão, acertar a questão, que é o que vai te colocar na residência dos seus sonhos. Questão, questão e questão. Lembrando, Ricardo, que se a pessoa tiver qualquer dúvida, podem enviar aqui para a gente no chat, a gente vai fazer a maior questão de responder. Sempre que você comprar o curso extensivo de Estratégia Média, você vai ter acesso à versão mais atualizada. Então hoje você vai ter acesso à versão 2021 na íntegra e você vai ter acesso a algumas aulas que já foram liberadas em 2022. Mas se você quiser começar a estudar hoje, você vai ter acesso ao 21 todo completo. Então você vai lá, acessa, cumpre até acesso ao 21 completo inteiro e você vai ter acesso a algumas aulas. No decorrer do ano, a gente vai atualizando todo o pacote de aulas, todos os livros e tudo mais. É rápido esse processo, somente é celere. E aí você consegue também estudar da forma como você quiser. Lembrando que até o final da nossa live vai ter uma premiação de um curso extensivo. Então fica ligado até o final, que vai ser muito legal. Vai ser uma premiação que vai privilegiar as pessoas que assistiram nossas aulas aí. Aula de ventilação mecânica, aula de radiografia de tórax. Então vai ser um prazer ter com vocês aí conosco. As questões estão bem difíceis, para falar a verdade. Chama os conhecidos aí. Fala pro pessoal logar, concorrer junto com vocês, né? Exato. Pessoal da mesma faculdade aí já encaminha, né, para eles. Tá bem difícil, lindo. Mas o professor Silvio acertou uma de cardiologia difícil sem ler, cara. Nem leu, já ganhou 25% de chance de acertar. Beleza, vamos falar um pouco do curso extensivo, pessoal. O curso extensivo, ele é o curso mais completo e atualizado do mercado hoje. São mais 600 horas em vídeo. A gente já falou isso, né? Que a gente dá todo o acesso para você aos nossos livros digitais, resumos, slides, mapas mentais. É seu. Você tem download ilimitado. E você tem autonomia e liberdade para mesclar isso tudo com o seu internato, plantão, com a sua vida que você tiver aí. Beleza? O nosso fórum de dúvidas é ilimitado. Eu vou pedir para os professores falarem um pouco sobre isso, porque eu acho algo revolucionário
que é o fato do aluno poder tirar dúvida diretamente com o professor. Isso é muito raro nos demais cursos, então é um dos nossos grandes diferenciais. Se algum de vocês quiser falar aí, a gente recebe muita dúvida no fórum, então manda lá. Fórum de questões é o seguinte, você está lá no seu banco de questões e aí você vai lá e sinaliza uma dúvida. Professor, ele tem horas para acessar o fórum e para já responder o aluno. Por quê? Porque o aluno, no momento ali, ele não pode deixar que aquele conhecimento se vá e 48, 72 horas depois ele pense em responder, não. A gente já responde rapidamente a sua dúvida no fórum de aluno, e é muito, no fórum de alunos, e é muito bacana, porque é um feedback para nós também. A partir do momento que a gente sabe o ponto da matéria em que você está, a gente começa a refletir como a gente vai escrever aquela questão também. Então, hoje nós temos no nosso banco de questões mais de 163 mil questões cadastradas, e você pode interagir conosco em todas as 163 mil questões de maneira ilimitada. Ou seja, quem vai responder o fórum de alunos? Sou eu. No fórum de pneumologia, as dúvidas serão direcionadas para mim. Quem vai responder o fórum de cardiologia? Professor Juan, professor Bruno e professor Paulo. Então, o fórum vai diretamente para o seu professor, para o seu especialista ou subespecialista. E se ele sentir que precisa de mais algum direcionamento para você no momento do fórum, ele não vai pensar duas vezes e vai te orientar. Vai falar, olha, dá um pulinho em tal página, tal livro do seu curso extensivo que lá está a sua referência. Então é muito bacana essa interação e, claro, traz uma proximidade do aluno com o professor que é muito interessante, né, João? Muito legal, muito legal. Acho que você explicou muito bem. Quer complementar alguma coisa? Outra coisa que eu acho legal do fórum, que eu particularmente gosto, o aluno cobrando o professor, cara, eu gosto quando ele me cobra. Professor, falta responder essa aqui, ó, a questão desse ano, vou lá, respondo, gravo o vídeo o mais rápido possível. Tá tudo pronto e o aluno fica tão próximo do professor que ele se sente na liberdade, ele tem essa liberdade de ir lá no nosso Instagram comentar outras dúvidas, dúvidas da vida cotidiana, fala com o professor, a gente responde, e isso é muito bacana, essa proximidade com o aluno. E é legal também a gente ver o pessoal passando agora, né? A gente tá tendo chuva de aprovados aí, e os pessoal mandando pra gente as aprovações, a gente fica muito feliz com isso. Eu espero que você seja um desses aprovados daqui 12, 6, 24 meses, o que você escolher aí, tá bom? Vamos lá, então a gente tem um cronograma todo para vocês também. A gente tem a sala VIP e a monitoria. O que é a sala VIP e a monitoria? É um bate-papo que você tem um grupo de pessoas, ou muitas vezes com um professor, ou com um aprovado que passou na instituição que você quis, com um mentor para falar sobre o cronograma de estudos. Você tem tudo isso para você e para que você consiga estudar, ter aquela personalização do seu estudo. Então a gente tem sala VIP semanal, você vai lá com esse grupo de alunos, pode tirar uma dúvida, professor, não estou me dando bem com esse cronograma, não estou me dando bem nesse ponto da matéria, a gente tenta sempre ajustar as coisas para que fique o mais adequado possível para você. Além disso, pessoal, a gente tem uma lista de questões personalizada para cada aula. Então, professor Paulo, professor Ricardo, eles escolheram os temas, escolheram questões para vocês resolverem de cada aula. Fala assim, ó, Jorge, das questões de trombolismo pulmonar, essas aqui são as mais importantes, porque tem os conceitos mais importantes. Jorge, das questões de infarto agudo sem supra, essas aqui são as mais importantes, que são os conceitos que mais caem na prova. Então, essa lista de questões vale ouro. Eu costumo dizer que é a inteligência artificial mais forte que existe, que é a cabeça do professor que resolveu inúmeras de questões para selecionar aquela lista para você, para fazer o material para você. É legal a lista, não é, Paulo e Ricardo? É bem legal. E a gente consegue também nos comentários, eu gosto de falar isso com os alunos, ensinar como é que responde uma questão e como na hora da prova ele consegue ganhar tempo e direcionar o raciocínio dele. Porque a gente vê muita dificuldade nisso dos alunos e é bem legal dar esse direcionamento e com o banco de questões e com essa lista que a gente separa para o aluno, a gente consegue filtrar várias questões que apesar de elas serem similares, elas têm formas diferentes de pensar para você chegar na resposta. Porque cada banca aborda uma questão de uma maneira diferente. Umas bancas são casos clínicos bem grandes, outras são casos clínicos pequenos e conceitos mais refinados. Então isso aí é muito legal. Legal. Beleza, pessoal. A gente tem um tempo de acesso do curso extensivo de 6, 12, 18, 24, 30 ou 36 meses. E a gente tem nosso cronograma, que lá nesse cronograma tem tanto as tarefas de teoria como também as tarefas de revisão. Entrou lá no curso extensivo, você já vai achar o cronograma, você já vai achar o que tem que fazer de cada em cada semana aí para você estudar, beleza? Além disso, se você tiver dúvidas desse cronograma, você vai ter sala VIP monitoria sobre o cronograma. E por fim, o nosso curso está também disponível tanto no app iOS como no app Android. E uma coisa que a gente gosta de falar muito, a gente está sempre melhorando nossa parte tecnológica. Então, a gente está sempre revolucionando, sempre melhorando, e é algo que a gente
demanda muito esforço aqui no Estratégia Med para melhorar os nossos produtos. Então, sempre vai ter atualização para você, sempre vai ter coisa nova aí para você conhecer o nosso aplicativo e também os nossos materiais. E de bônus do curso extensivo 2022, você recebe tanto o banco de questões, como o cash do Estratégia Med, o intensivão 2022 do Estratégia Med e o seu tempo de acesso. Se você comprar o de 12 meses, ele vai até 31 de janeiro de 2023. Ou seja, você ganha mais um mês, basicamente, aí, gratuito para você comprar os 12 meses agora. Muita coisa, né, Ricardo e Paulo? Espetacular. Eu sou suspeito para falar, porque aí tem os principais pontos aí, os pontos altos dos nossos produtos de Estratégia Média. Banco de questões, eu sou sempre suspeito para falar. Eu sempre falo isso nas minhas lives de revisão, nas retas finais, que a gente está fazendo agora no canal. A gente consegue filtrar qualquer tipo de assunto, qualquer tipo de instituição em 3 cliques. Vou te dar um exemplo. Se de repente você vai prestar a prova da FAMERP, está prestando a prova da FAMERP, você fala, poxa, eu quero revisar as questões de ginecologia que caíram entre 2018 e 2021, para você ter direcionamento na sua reta final. 3 cliques você consegue fazer isso. Você clica em questões, vai lá depois em data, filtra sua data e depois sua instituição, e aí você mesmo monta um próprio simulado seu ali e consegue ver o que a banca está querendo cobrar, quais são os principais conceitos. Esse direcionamento é muito importante. Também tem o CAST, que eu gosto muito de ouvir na minha trajetória, quando eu estou indo para a faculdade, quando eu vou para o hospital, quando eu venho para o Estratégia Med, eu particularmente sou fã do CAST, eu gosto muito de ouvir o CAST, sobretudo quando eu já tenho uma memória visual, quando eu já vi tabelas, quando eu já li fluxogramas, e aquilo faz eu revisitar aquele conceito. Mas se tem uma coisa que eu, se tem uma dica que eu posso te dar agora é, se você está entrando no internato, você tem 24 meses de internato, não tem nada melhor do que 24 meses de extensivo Estratégia Med para você assinar e para você poder consumir todos esses materiais. Por quê? No primeiro momento, você vai fazer o seu alicerce, vai construir sua base sólida. Depois, mais para frente, você vai ficar com banco de questões e com Estratégia Cash. Depois, você vai fazendo aos poucos o nosso simulado. E aí, no começo, você vai ter um direcionamento desse seu estudo de cauda longa, desse seu projeto mais longo um pouco, que é o produto de 24 meses, que na minha opinião é o mais interessante para quem está entrando agora no internato. Legal. Vou passar a oferta agora para o pessoal. Então, pessoal, tem um super desconto aí do lançamento do Extensivo 2022. Para quem comprar até o dia 20 de dezembro, o custo está de R$ 7.080 por 30% de desconto para R$ 4.956. 12 vezes R$ 413,00, sendo que tem cupom especial, ou seja, tem desconto aí para quase todo mundo que quisesse usar o cupom especial e sai de R$ 7.080 por R$ 4.248,00. Fica com 40% de desconto aqui nesse caso, beleza? 12 vezes de 354. Lembrando que isso é só até o dia 20 de dezembro para vocês. 12 de 354 para o curso extensivo 12 meses. Vou mostrar para vocês agora aqui quais são os cupons que tem no Estratégia Med. Então, se você é aluno ou ex-aluno do Med, você tem que usar o cupom CORUJA2022A. Se você é aluno ou ex-aluno beneficiário do ProUni ou do FIES, você pode usar o CORUJA2022B. Se você é aluno ou ex-aluno da concorrência, você pode usar o CORUJA2022C. Se você já, porventura, não passou na prova de residência médica, você pode usar o CORUJA2022R. Se você for um dos nossos embaixadores, CORUJA2022E. E se você for participante de congresso, liga ou simpósio, parceiro Estratégia Med, CORUJA2022P. Isso vai te garantir mais 10%. Reforçando para ti a oferta, sai de 7.080 para o 4.956, você coloca mais o cupom especial lá, de 7.080 para o 4.248. Ah, Joshua, eu não sei se eu quero o curso extensivo de Estratégia Média. Quero conhecer tudo que o Estratégia Média tem para oferecer. Então a gente tem as assinaturas. O que é assinatura? A assinatura é um valor que você paga no crédito mensal, como se fosse um Netflix, em que você tem acesso a todo o nosso conteúdo de residência médica. Você vai ter acesso ao curso intensivo também, por exemplo, ao intensivão já. Tudo que a gente fez para a residência médica, você vai ter lá acesso na assinatura para a residência médica. A gente também tem uma assinatura para o pacote Revalida. Se você quiser testar esse mês, lembrando que tem a recorrência mensal, a gente também está com um super desconto na assinatura. A assinatura 2022 ela está saindo hoje, até o dia 20 de dezembro, de R$ 697 por R$ 418,20. E
usando o cupom assinatura, esse cupom aqui, ó, cupom assinatura, se você for participante de qualquer um desses aqui, das pessoas especiais, você pode utilizar o cupom assinatura, sai de 697 por R$348,50. Então, cara, se você quer conhecer, se você quer testar um mês, tudo que o Estratégia Média pode te oferecer, 12 vezes, com assinatura mensal de R$348,50. Lembrando que para o curso extensivo do Estratégia Média, a gente tem um política de satisfação, não para assinatura, para o curso extensivo. Caso você não goste em até 30 dias, a gente devolve seu dinheiro integralmente, contanto que você respeite as regras de uso. Beleza? Vamos lembrar mais uma vez aí das personas especiais, que vocês podem usar o cupom assinatura, ou então usar o cupom mais de 10% de desconto, aluno ou ex-aluno do EMED Coruja 2022A, aluno ou ex-aluno beneficiário do ProUni do FIES Coruja 2022B, aluno ou ex-aluno da concorrência Coruja 2022C, segunda chance Coruja 2022R, os embaixadores do EMED Coruja 2022E, participantes de congressos, ligas, simpósios, parceiros de estratégia médica Coruja 2022P. E agora a gente vai falar do nosso banco de questões. A gente já falou tanto aqui, né, pessoal? Vou falar alguns números para vocês. São mais de 163 mil questões cadastradas, mais de 75 mil questões comentadas alternativa por alternativa. É o maior banco de questões autônomo da América Latina para dar residência médica do Revalida. E são mais de 47 mil questões comentadas em vídeo. A gente tem tanto tempo de assinatura mensal como também o anual. Paulo, vou pedir para tu falar um pouco do banco de questões aí. O que você acha do banco? O professor Ricardo já deu um apanhado geral que... já tudo que você precisa saber, o professor Ricardo falou, mas o banco de questões ele é sensacional. A gente usa para fazer a nossa engenharia reversa e a gente vê a facilidade que a gente tem para filtrar as questões daquela determinada instituição. E é o que o professor Ricardo falou, com 3 cliques você consegue filtrar os temas que você quer, direcionado para a instituição que você quer e elaborar um simulado, um banco de questões do próprio aluno, né? O aluno consegue deixar ali, separar as questões que ele quer para determinada matéria, para determinada instituição, quer se reforçar o conhecimento de determinado assunto, ele consegue personalizar com poucos cliques ali e é muito legal. Não, e por exemplo, né, um exemplo prático, então em todos os outros cantos aí você vai encontrar a questão só de arritmia. Cara, se você quiser encontrar a questão só de fibrilação atrial, só de tratamento da fibrilação atrial no banco, você vai encontrar. Isso faz muita diferença na tua preparação. Por quê? Porque existem assuntos que são muito mais fáceis e muito mais difíceis, dando exemplo, né? Vou dar um exemplo prático aqui da cardiologia, por exemplo. Tratamento da hipertensão não é um dos assuntos mais difíceis. Agora, se você pegar arritmias, tratamento de arritmias, conduta das arritmias é um pouco mais complicado, usualmente. Então, você consegue filtrar as coisas e isso ajuda muito, mas muito mesmo, para você adquirir conteúdo, achar seus pontos de fraqueza e trabalhar nesses pontos de fraqueza, não é isso, Ricardo? Exatamente. E uma coisa que é muito interessante a gente reforçar é que no começo de cada livro digital tem a estatística do que vai estar presente na sua prova. Então, se fibrilação atrial é responsável por 2% de todas as questões sobre arritmia, que não é muito mais que isso, não faz sentido você resolver 50 questões sobre fibrilação atrial. Então, é esse direcionamento que eu estou falando. E tem uma coisa muito interessante que o Joshua falou no começo, que são 12 parcelas mais 13 meses. Não tem taxa de matrícula, então não são 13 parcelas e 12 meses, são 12 parcelas com 13 meses. E o banco de questões, eu particularmente sou fã, já falei abertamente, sou muito fã do nosso banco de questões. E quando eu vou corrigir alguma questão, quando eu vou eventualmente estudar algum outro tema fora da pneumologia, lá embaixo à direita, tá, a sua questão comentada, rola um pouco mais a barra de rolagem lá para baixo, e aí você vai ver que lá está o nosso vídeo. Quer assistir o vídeo em 0,75, porque está um pouco rápido, assiste. Quer pausar, pausa, dá o print ali naquele fluxograma que o professor mostrou. Então, o banco de questões, de maneira isolada, já é um excelente direcionamento para você poder obter sucesso e, claro, conquistar pontos preciosos aí na sua prova de residência, ainda na sua reta final. Então, se você vai prestar sua prova por agora, é um excelente direcionamento aí na sua reta final. Mas, claro, ele, associado ao extensivo, associado ao cast, acesso ao material do intensivo, se tem alguma live extremamente interessante que a gente fez lá no nosso canal e, de repente, ela não está mais disponível para você, logo na sequência, ela vai para a sua área do aluno. Então, ela vai estar disponível para você, que é aluno do nosso curso extensivo 2022. Bem legal.
Então, falando um pouco mais do banco de questões, né, da lista de questões para residência médica revalida, que são as listas de questões que a gente separa para vocês, a gente selecionou já as questões que você tem que resolver sobre cada tema. Todas as listas de questões são feitas pelos nossos professores especialistas, mais de 50 professores, e puramente baseado na engenharia reversa, ou seja, a gente estuda muito as provas para selecionar as questões que você tem que fazer. Você consegue fazer o download de provas na íntegra do nosso banco de questões, você consegue simular, fazer simulados com ranking, com disponibilidade de interação com os amigos, você tem autonomia e liberdade, você acessa tanto via app Android como também para iOS. Lembrando que o banco de questões ele faz parte do pacote do curso extensivo, então você já recebe o banco de questões quando você adquirir o curso extensivo. Mas se vocês quiserem adquirir apenas o banco de questões, a Vinte também está com a promoção de 30% de desconto, de R$ 1.798 por R$ 1.259,16 ou 12 vezes de R$ 104,93. Lembrando que esse é o valor do pacote anual. A gente tem um pacote tanto mensal com recorrência, como também anual. E assim como para o curso extensivo, você também pode utilizar os nossos cupons especiais. Então, se você é aluno ou ex-aluno do EMED, você pode usar o cupom Coruja2022A. Se você é aluno ou ex-aluno do beneficiário do ProUni do FIES, cupom Coruja2022B. Se você é aluno ou ex-aluno da concorrência, Coruja2022C. Se você já reprovou alguma vez na prova de residência médica, Coruja2022R. Se você é embaixador do EMED, Coruja2022E. Se você é participante de um congresso, liga ou simpósio de parceiro de estratégia médica, Coruja2022P. Quero saber se vocês querem falar mais alguma coisa do nosso produto, dar mais alguma dica, falar mais algo antes de começar o nosso quiz, a nossa disputa aqui para o além do nosso curso extensivo. O Lucas fez um comentário bem interessante ali, falou que do nosso banco de questões, que são os comentários são excelentes, faz um apanhado geral do tema e realmente é essa a intenção. Sim. Quando a gente fala sobre um determinado assunto, você vai estudar aquela questão, a gente faz um apanhado geral daquela questão, o que é importante dela, a gente nos comentários por escrito, a gente comenta alternativa por alternativa, porque aquela está certa, porque as outras estão erradas. Se cabe recurso, a gente fala. Se coube recurso no momento daquela prova, a gente expõe para vocês. E também nos nossos comentários, nos vídeos que você vai assistir também, se restar alguma dúvida, a gente também comenta alternativa por alternativa. Os comentários são muito completos, justamente para enriquecer o seu conhecimento para você ir muito bem nas provas. Essa é a intenção. São feitos para isso, né? São feitos para serem completos, atualizados, e essa é a nossa ideia para você, não é isso, Ricardo? Ah, só tenho para falar que eu estou um pouco triste, viu, Paulo? Porque não tem cupom professor estratégia médica. Mas brincadeiras à parte, vocês estão muito bem servidos com o Extensivo 2022, um material ultra completo que a gente fez de verdade, com todo carinho, com todo amor. Tem madrugadas e madrugadas de afinco da gente escrevendo o seu material. Se você pega o seu livro digital do Extensivo e rola até lá embaixo, você vai ver o número de referências que a gente visitou, que a gente utilizou para escrever com maior das atenções o seu livro do curso extensivo. Então, se você rola lá, por exemplo, o livro de pneuma intensiva, tem mais de 70, 80 referências que eu utilizei para te trazer exatamente o que tem na luz dos conhecimentos atuais. Por quê? Porque o aluno é um reflexo do professor e eu quero que você seja extremamente atualizado e que obtenha muito sucesso. E é esse o nosso propósito aqui de Estratégia Média. Legal, legal, Ricardo. Mais alguma dica antes de começar o concurso? O que é que você acha? Dica? Dica para o concurso? Não. Dica para o concurso, não. Vai dar visu da questão, não. Então, dica para mim. Se eu fosse você e estivesse entrando no internato, é que eu não posso voltar o tempo. Mas se eu estivesse entrando no meu internato agora, 24 meses extensivo 2022. Era esse o meu palpite. Vai. E quem dera a gente tivesse na nossa época a facilidade que a estratégia propõe para o aluno, né? Isso. Um Exatamente. Banco de questões completo, você ter um acesso fácil ao professor e tirar todas as suas dúvidas de forma bem rápida, bem direta. E assim, confiável, né? Com certeza. Paulo, eu acho que uma das palavras que a gente mais gosta de falar é confiável. Cara, você vai... Porque assim, é natural com um novo você ter desconfiança. E se a gente é novo para você, é natural você ter alguma desconfiança, mas... Cara, dá uma chance, dá uma oportunidade que você vai perder essa desconfiança, você vai ver, caramba, eles são muito bons mesmo, o material deles é muito bom, então venha conheça o nosso material, abra o peito um pouquinho, dê uma chancezinha pra gente, que eu tenho certeza que você vai gostar, você vai ser coruja, você vai ser aprovado na sua prova no final do ano. E eu lembro do primeiro slide que eu mostrei aqui, o meu sonho, a minha missão é fazer você conquistar o sonho que você quer viver, assim como eu conquistei, então vamos nessa, quero que você seja meu R1 lá na rádio, lá no HC, e a gente... Passe muito caso junto, assim como já tenho essa felicidade com alguns outros alunos. Beleza? Eu acho que uma coisa muito interessante é que
A partir do momento em que você confia o seu material, você fala para o seu aluno, fala, olha, à vontade, pode assinar, você tem 30 dias para degustar do nosso material como um todo. A chance de você não gostar tende a zero. Por quê? Material ultra atualizado. Ilustrações, um abraço para o nosso time de ilustrações, por sinal, nosso time de diagramação também, o pessoal faz um trabalho maravilhoso e a gente só tem a agradecer. Por quê? Porque o livro fica visualmente muito bonito. Convido a vocês a baixar um dos nossos livros digitais lá no Telegram. Vai lá no Estratégia Med, mais de 7.600 pessoas lá no nosso grupo do Telegram. Vai lá, tem vários livros digitais disponíveis, você vai, no primeiro que você baixar, você já vai se tornar nosso aluno do curso extensivo 2022. Boa, massa. Vamos começar então. Vamos falar do concurso agora. Boa. Quiz time. Concurso aqui, a gente gosta de questão, a gente é questão. Então, a gente vai utilizar os temas das aulas da semana da aprovação para fazer um quiz com vocês. Vai ter premiação para o primeiro, para o segundo e terceiro lugar. O primeiro lugar vai ganhar o nosso extensivo residência médica por 12 meses. O segundo e o terceiro vão ganhar um banco de questões anual. Onde que vai ocorrer esse quiz? Ele vai ocorrer na plataforma do Kahoot. Então, você pode baixar o aplicativo ou então acessar esse site aqui, ó, Kahoot, é bem fácil de acessar, e aí você tem que entrar na nossa sala. Qual que é a sala? Eu estou mostrando aí para vocês aí, ó, 793-5642. Está esperando vocês, para vocês participarem aí do nosso jogo, nosso quiz time, né, e lembrando da premiação aí para cada um de vocês. Entre aí, 793-5642. A gente já tem um, então, pessoal, tentem colocar nomes que a gente possa identificar vocês quando vocês forem participar, né? Porque vai ter a premiação, então depois que vai terminar, vai ter o ganhador. Então, coloquem aí o nome de vocês para que a gente consiga identificar vocês. Por exemplo, Flamengo, não sei quem é o Flamengo. Pad Lover, não sei quem é Pad Lover, mas coloquem nomes identificáveis para que a gente consiga identificar vocês depois aí no chat para ver quem ganhou, tá bom? Entre aí, já vai começar. Avisa para o pessoal também que está participando, né? Então, o login da senha, o PIN do jogo é 793-5642. Já tem o João, a Laura, Clara, José, Amanda, Gabriela, mais um João, Joshua Lindo. Pessoal, quem entrou só com o primeiro nome, saia. Entre novamente, coloca o primeiro e o segundo nome para que a gente possa identificar adequadamente. Eu estou ali o Silf como exemplo, só para a gente acompanhar aqui, eu não vou participar do sorteio. Então, por exemplo, o AGND dá para sair e entrar com nome claro. E sobrenome para a gente poder bora, identificar. Bora, entrando, vamos galera. Lá. Vamos lá, entra aí. Eu quero fazer um desafio, falando do nosso banco de questões, eu quero fazer um desafio para você, que você vai ficar fã do nosso banco de questões, do nosso material. Que eu já comentei que as bancas são cada vez mais ousadas e as questões são cada vez mais difíceis. E a gente vê a concorrência estagnada. Fiuk. Colocaram o Fiuk, hein? Então, o desafio que eu faço, pega as questões da instituição que você quer, que caiu esse ano agora em 2022. Vê a profundidade do tema, vê a dificuldade das questões e depois vai lá no nosso material, lê determinado assunto, vê o nosso banco de questões, vê como você não vai... Vê como você vai se contemplar, vai ficar contente com o que a gente tem a oferecer para você. Eu tenho certeza que você vai gostar. Também tenho muita segurança, Paulo. Então, o que a gente pede para você mais uma vez, assim, que você tenha um pouquinho de coração aberto, sei que está muito na cabeça, eu vou fazer tal curso, calma, né, Ricardo? Exato, vamos ver as possibilidades, vamos olhar para o lado. Perfeito. Respira, olha para o lado, vê um livro, vê o outro, compare, cara. Se você comparar, eu tenho certeza que você vai, pelo menos uma coisa você vai falar, pô, isso aqui é bom, cara. Se você pode até não escolher a gente, mas você vai falar que o negócio é bom, você vai falar que o negócio é bom. Agora, se você quiser ser parte do time da Coruja, vença a Coruja, vença um dos nossos aprovados no próximo ano, ou então nesse ano mesmo, se você quiser. Vou jogar de novo aí no cupom para a galera entrar aí. Você ia falar, Ricardo, pode falar. Fala aí, pessoal, tem Saulo, tem PV, tem Mari. Se a pessoa falou, opa, eu era Mari do chat, acertei 100%, ganhei o curso extensivo. Se a gente for dar curso extensivo para toda a Mari, fica complicado. Então vamos em frente, volta lá. Sai, põe nome, sobrenome, para ficar um pouco mais fácil da gente poder identificar. Né? E eu volto a falar,
tem que estar no nosso chat, tem que estar com o nome também no chat para a gente poder identificar isso. Adequadamente. Entra no chat aí, vamos falando, né, para a gente identificar vocês. É, pessoal, e a gente é uma família aqui, então vale também trollar o professor, não agora aqui. Mas se você quiser trollar o professor na no nossa... Fiuk tá ali, ó. No Fiuk. Eu sou daltônico, já vi aluno tirar sarro que eu sou daltônico. Ah, você não sabia dessa não, então, pô. Então não manda coisa com cor para mim. Eu já falo para os ilustradores nossos, eles ajudam nisso, ó. Muda esse fundo, muda esse, porque quem é daltônico, igual eu, não tá vendo certo isso aqui. A gente achou que era só o nome, pô. Então, isso aí é culpa do meu avô, cara. Porque o jeito veio dele, veio da minha mãe. Eu não sei se eu culpo mais a minha mãe ou o meu avô. Mas ó, pessoal, turma chegando como um todo aí. Turma chegando. O número de pessoas na nossa live aumentando. Vamos dar mais 5 minutinhos? Vamos, aí, não, deixa a galera entrar. Entra aí, galera. Ó, chama o vizinho, chama todo mundo. Todo mundo quer ganhar o curso, vamos falar a verdade. Exato. Todo mundo quer ganhar o curso. E, cara, vai ser muito legal, vocês vão se divertir no Kahoot. É uma plataforma super legal. Deixa eu dar uma dica para vocês, tá, pessoal? Do Rank. O Rank, ele importa tanto a velocidade como você responde, como também se está certo ou errado. Então, você tem que saber mesclar isso aí. Se você leu a questão, você sabe a resposta rápido, já marca. Entendeu? Então, por que vale isso? Porque senão você ia pescar na internet, né, pô? Você tá com o notebook dizendo que, vou pescar aqui, cara. Mas o cara que sabe na hora já ganha vantagem, porque ele entra e aí ele já consegue marcar e acertar a questão e vai estar melhor. Se eu fosse aluno do internato, minha turma inteira tava aqui. A turma inteira tava sobrando. O grupo de internato tava todo aqui. Montava até um grupo pra fazer. 3 minutos, já monta, manda no grupo da turma, tá todo mundo de férias, pô. Todo mundo acabou de entrar de férias. A turma que acabou de entrar, já manda no grupo da turma. Bora, 3 minutos pra vocês. Vai lá, chama a turma inteira, fala, ó, turma, é convocação. Representante de turma que tá aqui, fala, ó, convocação. Coordenador do grupo chamou, já entra todo mundo, ó, 70 pessoas. A gente vamos, vai de 40 começar, pra 70. Já vai chegar 100 aí, a gente vai colocar 100 pessoas aí. Perfeito. E vamos começar a nossa plataforma no Kahoot. Questão tá fácil ou tá difícil, Paulo? Tá difícil. Fala que tá fácil, Paulo. A de card tem algumas bem legais, bem fáceis, mas tem umas difíceis, viu? Ó, tem questão de radiografia de tórax e tem questão de quê? Ventilação mecânica. Só tema fácil, cara. Só tema simples. Só tema simples. Não, mas ó, um convite pra galera fazer. Se a galera quer errar a questão e quiser aprender, pô, as aulas estão todas gratuitas aí lá no YouTube. Todas. Você pode ir lá, entrar na semana da aprovação da residência, mas... Caramba, vou dar mais uma chance para esse pessoal aqui. Vai lá, conhece, vê as aulas, prova. Nosso canal do YouTube foi o canal do YouTube que mais cresceu aí de muito conteúdo médico, a gente cresce muito rápido e assim, a galera recomenda porque é bom, né, o Ricardo? É muito conteúdo. Pega lá o conteúdo, assiste lá no... é um material que eu não tenho familiaridade nenhuma, é uma matéria que eu nunca visitei. Põe no 05, põe no 075, espera um pouquinho. é uma matéria que eu já tenho total familiaridade. Coloca lá, põe no... 2.0 e assiste com tudo, que aí você vai revisar aquele tema. Então é muito interessante. E as perguntas são da semana da aprovação. Vale lembrar que os temas das perguntas são do tema da semana da aprovação. Para quem privilegiou a gente e ficou com a gente até o final. Então, vamos dar mais 4 minutos aí pro pessoal entrar. Eu acho que mais 3 minutos pra gente inteirar 75 pessoas aqui. Chegou em 75, a gente então, tá vai, hein? Então, manda no grupo da sala. É a chance do pessoal ganhar aí o nosso curso preparatório, ganhar o banco de questões anual e... Pelo amor de Deus, vamos mandar muito bem. Fernanda Gandana falou que não vai colocar o nome para não passar vergonha. Não tem perigo de você passar vergonha, Fernanda. Fica bem tranquila, você vai mandar muito bem. Pô, o cara tá brincando mesmo com esse cara aqui, hein, Paulo? Olha quem entrou aí. Olha lá, hein? Ó, eu tô torcendo muito pro Fiuk ganhar, mas se ele ganhar, a gente não tem pra quem dar o prêmio. Porque, eu sou o Fiuk, eu tirei 10. Não dá pra saber. Torço muito pro meu irmão, mas não vai dar muito certo agora, ó. O Felipe Neto, será que é Felipe Neto mesmo ou ele é o youtuber? Celebridades acompanhando aqui. Ó, tem que estar na nossa live. Trollaram! Pô, que sacanagem! Estão trollando você, cara. Vamos lá, pessoal. Chegando em 75 aí, vamos em frente. Professora Fernanda, professora Clarissa. Ó, pra quem é daltônico que entrou Clarissa, aí, que bom que você tá professor. Aqui. Então a Clarissa vai começar a comentar. Vai comentar a questão de antibiótico que estão aí. Estava preocupado. Pô, que nolona. O que será que é? Quem colocou, vamos nessa. Quem me trollou e colocou daltônico aí, tomara que você não seja, porque eu vi um gráfico aqui que confundiu a cor. Então é uma questão a menos pra você. Legal, legal. Vamos então, lá, o pessoal, pessoal tá entrando. 2 minutinhos? 2 minutinhos. 2 minutinhos, beleza. 2 minutinhos pra Letícia sair e colocar o nome completo dela. Letícia Sá, deve ser. É, deve ser. Olha lá. Quem mais? José Fernandes. A Mari.
a Mari, dá para colocar o sobrenome também, para a gente conseguir identificar você via chat. Não tem de... Fernando tá pedindo questão de hepatos. Não tem questão de hepatos não, Fernando. Não teve na semana da aprovação. Teve na semana da aprovação. Lembrando, pessoal, que se vocês erraram algumas questões, como o Paulo falou, algumas das questões estão um pouquinho difíceis, né, Paulo? Sim. Mas é porque as bancas estão um pouquinho mais difíceis mesmo. Mas se vocês errarem, pô, tem as aulas todas disponíveis no YouTube. Vão lá, assistam as aulas. Assistam a aula do professor Ricardo, assistam a aula do professor Juan. Foi o Juan que deu aula de aula. Foi o professor Juan e o professor Bruno. Teve duas aulas de cardiologia. Teve minha aula de radiografia de tórax. Então, vão lá, assistam, que vai ser um prazer ter vocês aqui participando conosco. Deixa eu aproveitar e fazer um pedido para vocês, até que o pessoal entre aí. Olha, se você está aqui até agora, nós vamos fazer um sorteio de um curso extensivo de 12 sorteio meses. Sorteio não, a gente vai premiar. Premiar. Aqui é mérito. Premiar. Então, se você está aqui conosco até agora, já pega. Já dá like aqui embaixo. Aproveita, minimiza um pouquinho a sua tela. 5 segundos. Tutorial do like. Não cai o dedo. Não cai, nunca caiu. Não é hoje que vai cair. Então, o que você vai fazer? Tira da tela cheia. Primeiro, sai da tela do Kahoot por 30 segundos. Tira da tela cheia, vai aqui embaixo, já deixa o seu like. Aproveita que você já deixou o seu like, define lembrete. Já define o seu lembrete aqui para você ficar por dentro de todas as notificações. E tem 30 mil pessoas seguindo o nosso canal do YouTube, não é você que vai ficar de fora, né? Então vamos em frente. Vai seguir o canal, definir lembrete e já vai aproveitar e já vai deixar o seu like se você não deixou. Para depois a gente entrar no nosso Kahoot aí e começar a nossa avaliação. Você lembra do ponto da pneuma, Silvio? Ponto da pneu. Então, acabei de receber um negócio aqui no ponto. O chefe falou que tem que esperar bater 80 no Kahoot. 80 pessoas. Não tá difícil. Porque já tem 70. Não tá difícil. É só o pessoal mandar no grupo. Exato. Que aí a gente já começa com 80, ó. Já tem, ó, 69. Vai mandar no grupo da sala. Galera do grupo da sala, entra aí. Vai ter premiação do curso extensivo e do banco de questões. O melhor curso extensivo, o mais completo, o mais atualizado. O maior banco de questões da América Latina. Vai lá, participa. Aposta com o seu amigo lá, fala, ó, quem for melhor aqui vai ter rodada de final de semana garantida de cerveja. Não paga o rodízio, não paga cervejado no final de semana. Boa. Vamos lá, pessoal, vamos participar. Então, para quem não sabe como participar do Kahoot, né, tem que entrar no site www.kahoot ou ir digitar o PIN do jogo, 7935642. Vamos lá, falta só 9 pessoas para a gente começar, falta bem pouquinho. A gente está esperando só o pessoal acabar de entrar, faltam 8 a 9 pessoas. O meu chefe não deixa eu começar enquanto não bater 80. Então vamos lá que vocês vão aprender muito aí no nosso simulado. E lembrando que se vocês não vão ficar com raiva da gente, se vocês errarem alguma questão, porque vocês vão poder assistir as aulas aí com forma completa que estão disponíveis no nosso canal no YouTube. Não é isso, Ricardo? Ah, é muito conteúdo, né? Eu, quando tenho dúvida em algum assunto, eu vou lá, digito estratégia MED e radiografia do zero. Olha lá, radiografia do zero, semana da aprovação, a aula do ano passado, radiografia do zero, tem mais de 17 mil acessos. Tem muita gente que está entrando no internato agora, que foi lá e já acessou, ou seja, o material de estratégia MED da semana da aprovação já é referência para muito curso de medicina. E o material está onde? Está aberto. Tá lá no seu YouTube. Então, eu quero dar o meu voto de confiança em estratégia MED, eu quero ver como é uma aula, digita aí, estratégia MED radiografia do zero. Já vai lá e assiste a aula do professor Joshua, semana da aprovação. Eu quero assistir uma aula de eletro. Professor Bruno, digita lá, eletrocardiograma do zero, estratégia MED. Dá um Google, dá uma buscada lá no YouTube. Procura lá que você vai ver que tem muito conteúdo para você. Mas eu, antes de assinar, eu quero assistir uma aula. Vai lá no nosso canal do YouTube que tem muito conteúdo aberto para você. Pessoal, falta só 5 pessoas para entrar. Vai lá, manda no grupo da sala, no grupo dos amigos, Paulo. O pessoal tá egoísta, sabe o que eles estão fazendo? Eles não querem que o pessoal entre para não aumentar a concorrência. É, justamente. Mas, gente, vocês têm que ter coração, pessoal. Não é assim que as coisas são, não. Mas é o que eu falei, faz a aposta, porque final de semana tá garantido. A rodada de cerveja ali, ó. Não, e se o seu companheiro de internato ganhar, o que você pode combinar com ele? Falar, olha... Depois você me dá um feedback sobre as aulas, eu quero assistir uma com você depois, porque eu quero conhecer o curso. Conheceu? Vai lá e assina 40% de desconto. 40% de desconto. 40%. Beleza. Com certeza. Ó, batemos os 80, eu acho que tá promessa na concorrência, não tem coração, meu Deus. Hein? O pessoal tá pegando pesado. Pessoal, uma das melhores formas de aprender... A gente tem que aprender com nossos amigos mesmo. Cara, eu aprendi muito com alguns colegas. Lembro de umas coisas que eu mais... Das pessoas que eu mais aprendi foi uma parceira forte de estudos que eu tive durante o internato. E, cara, eu aprendi muito, muito mesmo com ela.
E assim, é muito bom ter pessoas, assim, faço elogio para vocês também, o Ricardo e Paulo. É muito bom a gente encontrar pessoas com o mesmo objetivo que a gente, que se identifica, que está aqui na segunda-feira, 8 horas da noite, está morrendo de rir, está animado, está alegre, está feliz, porque está ensinando medicina. A gente ama isso aqui, eu amo e eu adoro fazer. Está na melhor época do ano para mim, Natal e aprovado Estratégia Médica. Cara, isso me deixou muito feliz. É, meu sorriso é de verdade mesmo, é felicidade pura mesmo. E eu quero que você seja um dos aprovados aí com a gente no próximo ano. Vou ficar muito feliz, cara. Quero muito bater uma foto contigo lá no HC, você me para lá, a gente bate uma foto, a gente sorri, a gente grita, puta, você tem essa experiência. Beleza, Paulo? Beleza, é isso aí. Eu recebi uma mensagem, acho que anteontem, de um aluno nosso, do Estratégia Médica, que gabaritou Clínica Médica. Ele mandou uma mensagem, gritando, louco ali. Cara, aquela energia me deu uma vontade de querer crescer mais e produzir cada vez mais conteúdo pra vocês, que é um negócio, assim, impressionante. E tem muita gente chegando agora, hein? Tem muita gente chegando agora. Que ainda não sabe quais são as instruções pra acessar o nosso Kahoot. Como é que é? Pra acessar o Kahoot, pessoal, tem que entrar no site do Kahoot, é super simples, coloca nome e o sobrenome, vai lá e acessa www.kahoot, digita o PIN do jogo, 7935642. A gente já vai começar. A gente já vai começar, Ricardo? Parece que tem que ter 100 na live agora. O Wesley tá entrando no clima da concorrência. O Wesley tá aqui só no lugar. Você vai perder pra mim. A Daniele parece que já quer começar. Ela queria começar com ela sozinha. Sozinha. Já bateu 80. Bora. Vamos pra não entrar mais ninguém. Não, pessoal, eu vou falar a verdade. É porque tem um pessoal que tá falando aqui que tá entrando e tá saindo pra colocar o nome completo, Ricardo. Porque a gente tem que conseguir identificar as pessoas que vão ganhar o nosso prêmio. Perfeito. Então, se você não se identificar, ainda tem que se identificar. E, pessoal, participem. É, as questões estão difíceis, então isso é bom para você, porque às vezes a questão está tão difícil que mesmo quem estudou e quem não estudou não vai mandar tão bem assim. Então, junta com a galera, vamos fazer essa prova, vocês vão participar, vocês vão se divertir. E, mais uma vez, se você não souber alguma pergunta, você vai lá e você vai mandar muito bem, porque você vai assistir as aulas depois e vai aprender ainda mais. Beleza? A primeira pergunta que eu quero te fazer, primeira pergunta não pneumológica. O link da nossa live já está no grupo da sua turma, do seu grupo de internato? Tem que mandar lá. 89 pessoas assistindo e você não quer que o seu grupo de internato ganhe um curso extensivo 2022? Faz tanto sentido. Manda lá para eles que a gente já vai começar o nosso Kahoot. Não, eu lembrei agora, o Ricardo, que no meu internato a gente formava as panelinhas para fazer o internato, né? Cara, e assim, depende de cada panelinha. Tinha panelinha que era um estudando assim, escondido. Não seja esse cara não, pô. Bota o link lá no grupo, distribua o melhor material, faça os outros crescerem, porque isso vai fazer muito, mas muito bem pra você e vai te tornar o melhor candidato. Ver os outros crescerem te dá ânimo, pô. Eu via que tinha gente que chegava e falava assim, pô, você tá tão bem preparado, e o cara olhava pra mim e falava, pô, quero ser que nem esse cara aí, quero me preparar que nem esse cara aí. Como é que tu fez, pô? Se prepara como? Então, tem que ser assim, pô, tem que se animar, tem que ver o outro mandando bem e falar assim, ô, vou mandar bem que nem esse cara aí, nem esse coruja também. Então, vamos lá, vamos participar que quando você vê outro crescendo, você cresce junto, você ganha ainda mais, não é isso, Ricardo? É, e pra nós é muito satisfatório poder fazer parte da realização do seu sonho, poder intermediar a sua aprovação, poder ajudar, na verdade quem vai fazer é você, mas poder ajudar você a realizar seu sonho e cursar a sua tão sonhada residência na instituição que você sonha. Olha que bacana, para que você seja feliz pessoal e profissionalmente. Não tem nada mais realizador para nós do que poder participar do seu sonho de maneira ativa. Voz de Deus, tem como colocar o time aí, Voz de Deus? 60 segundos para a gente... Vou colocar o time aí na tela, 60 segundos, e aí... Terminou os 60 segundos, a gente vai começar. Uma coisa interessante que o Joshua falou é que essa parte de você estudar com outras pessoas, compartilhar conhecimento, eu leio muito livro de desenvolvimento pessoal e as pessoas que conquistaram muitas coisas, eles tiveram um mastermind onde eles pegaram pessoas que eram tão boas. Caramba! Tão boas, não, e melhores do que ele e aprendia com essa pessoa. Então você tem que ter pessoa tão boa quanto você, com o mesmo objetivo e de preferência melhor do que você, para vocês irem adquirindo conhecimento. É a melhor coisa do mundo, tá perto de pessoas que você admira, né? Sim, com certeza. E assim, mudar a tua mentalidade mesmo para ver um cara, pô, esse cara é melhor do que eu, tá mais bem preparado. Pô, o que você fez, cara? Sim, eu posso fazer? Certeza. E tem mentalidade, tipo assim, eu quero chegar onde esse cara chegou, eu acho muito legal. Cara, eu lembro muito disso. Um abraço até pro meu colega, o Lucas, ele fez HC junto comigo, passou na prova do HC junto comigo, e ele fez uma prova lá do internato, tirou o primeiro lugar, eu falei assim, cara, o que esse cara fez aqui? Eu vou imitar esse cara. Isso é muito legal. Então, assim,
pega os bons exemplos e soma com essa galera que você vai fazer muito diferencial na tua vida. Eu vou só esperar colocar o timer, nosso Voz de Deus ele está colocando o timer. Assim, quando encerrar o timer, eu vou iniciar. Eu não vou mentir para vocês mais. Então, vai iniciar quando eu encerrar o timer de 60 segundos. Presta bastante atenção no que eu vou te dizer agora. No Kahoot, conta tanto a resposta correta como também a velocidade. Porque quanto mais rápido você for, quanto menos você pescar na internet, melhor vai ser sua nota. Então, conta a nota, conta o acerto, mas também conta a velocidade. E mais uma coisa, tem um delayzinho do botão do tempo que eu aperto para a transmissão. Então, cuidado, respeita o delay, mas cara, presta atenção, quanto mais rápido você for, mais ponto você ganha. E eu vou colocar o timer já já. Pode colocar o timer? Tá rolando. 46, 45, 44, 43, já estamos com o timer rolando. Acesse o Kahoot. Pessoal, tá rolando o timer de 60 segundos. É a última chance de entrar e a gente vai começar assim que encerrar o timer. A gente vai começar assim que encerrar o timer. Entra agora no Kahoot, não perde essa chance. Faltam 24 segundos. Entra agora, 7, 9, 3, 5, 6, 4, 2, últimos segundos, 4Gzinho. Firme lá, hein? Vamos lá, vamos participar, vocês vão ganhar bastante. Eu tenho certeza que algum de vocês vai ganhar o curso e vou ficar muito feliz com isso. Pessoal, a gente já vai começar. 6, 5, 4, o pessoal tá entrando. Vamos começar. Últimos segundinhos, 5 segundos. 1, 2, 3, 4. Pode começar, Fiuk? Valendo! Pode começar, Paulo? Valendo. Bora. Primeira questãozinha do Fiuk, ventilação mecânica. Vamos lá, hein? 100% de acerto. Lembrando que ganha o ponto quem acertar, mas também quem responder mais rápido ganha mais pontos. Beleza, Paulo? Tá tranquilo essa questão aí? Pra mim, não. Parece um eletro, né, Paulo? Se fosse eletro, tava em casa. Respondam, não deixem sem resposta. É um infra de ST ascendente. Marca qualquer coisa aí. Bora lá, marque. Tá acabando o tempo, galera. Galera, tudo pesquisando no Google. Vamos nessa. Galera, pensando, porra, essa aqui eu não sei, melhor acertar. Sabe onde tá o gabarito dessa tempo aí, professor Paulo? Semana da aprovação, ventilação mecânica do zero. Bora, vai encerrar. Cerrou a primeira, 30 pessoas só acertaram a primeira. Vamos passar para a próxima. Quem tá em primeiro lugar? Laura, primeiro lugar, até agora já vai se identificando no chat, depois o Alex, depois o Wes. Vamos lá, lembrando, conta tanto o acerto como também a velocidade. Vamos passar para o próximo. Agora eu estou em casa. Zero dicas, né, professor Paulo? Zero dicas. Nenhuma dica para essa. Zero dicas, Paulo. Poxa. Em qual das situações abaixo podemos iniciar a ressuscitação cardiopulmonar antes de chamar a ajuda? Bora, galera, marca rápido. O paciente se beneficia muito de um ciclo antes de você chamar ajuda nessa situação. Inclusive, tem situações mostrando que pode melhorar a mortalidade do paciente e sobrevida você fazer um ciclo antes de chamar ajuda em determinadas situações. Sabe pouco, cara. Haja coração, hein, ó. Haja coração, haja pulmão, porque o ciclo envolve tudo ali, né? 20 segundos, hein? 20 segundos. Bora. Vamos lá. Temos 85 respostas. Respondam, galera. Quem estava em primeiro lugar é a Laura, né? Laura. Laura estava liderando, boa, ali. Tá, a questão é difícil, hein? Questão pesada. Se a Laura matou rápido, ela tá afiada. Né? Assistiu Semana da Aprovação. Eu conheço uma Laura. Você conhece uma Laura? Laura? É, eu conheço uma Laura. Eu também conheço uma Laura. Ó, manteve? Tá trocou. Alex subiu. Terceiro lugar, o Coruja Magic não se identificou. Em terceiro lugar, Ivana. Vamos lá, pessoal. Vamos pra próxima. Questão número 3 de novo. Ventilação mecânica. Putz, tranquila essa aqui, hein? Essa é leve. Meu Deus, Ricardo. Essa é leve. Ó, paciente de 75 anos, vamos lá. O professor Ricardo me deu uma aula com essa questão antes da gente entrar aqui. Essa questão... Quem acertar essa aqui na residência,
Conquista passa na frente, ó. Ah, isso aí, esse desponta. Mas sabe uma coisa, o Ricardo, eu gosto de falar muito isso, cara. Existem questões difíceis que são previsíveis. Previsíveis. Por exemplo, ventilação protetora é uma questão difícil, mas é uma questão previsível, você concorda? Diferencia. Diferencia. Te coloca num outro posto. Te coloca num outro acerta, posto. Se acerta uma questão de driving pressure, pô, questão clássica ainda é difícil, cara, mas difícil. Se você sabe, pô, te diferencia. Perfeito. Perfeito. É aquela questão que não é o VF1 sobre CVF menor que 0,7 pós BD da DPOC. Exato. É aquela questão que tem uma porcentagem de acerto menor, mas o cara que acertou acerta consciente, porque ele sabia que ia cair. Com certeza. 3, 2, 1, vamos lá. Bora, bora, bora. Galera, tá demorando pra responder essa aí, hein? 27 acertaram essa aí. Ó, bem. Vamos lá, vamos ver como é que tá aqui o ranking. O campeão passou na frente. E a Ana tá on fire. 3 respostas corretas. E o Alex caiu pra terceiro. Coruja pra quarto. E o Rafael A pra quinto. Tô gostando da Ana. A Ana tá consistente, sólida. E o campeão tá confiante, né, cara? Tá com o cara meteu um campeão. Será que é Palmeiras? O que que é, pô? A CLS, rapaz, hein? Rapaz, meu time tá mal das pernas. Em um paciente com parada cardiorrespiratória por intoxicação por beta-bloqueadores, qual medicação devemos utilizar? Cara, essa daí é clássica, hein? É clássica de prova. Clássica de prova. Essa é pra responder rápido e certo, hein? Inclusive... Exato. Tem que ser rápido nessa aqui. Pra quem vai prestar Unicamp aí, fica a dica. Já caiu 2 anos questões semelhantes, não é... A resposta dessa questão, mas na Unicamp, não é. Caiu 2 questões semelhantes nos últimos anos. Sim. Eles adoram esse tipo de questão. Eles adoram essa questão mesmo. Eles adoram intoxicação e tanto também acidente para animal peçonhento. Sim, eles colocam mestre. Ah, temos um mestre da Unicamp aqui, o cara que sabe tudo da Unicamp. O pessoal do CCI gosta muito lá de intoxicações, de acidentes com animais peçonhentos e chega muito lá. A gente é uma referência para a macro-região, para a região metropolitana de Campinas. Muito bacana. Recomendo muito vocês fazerem prova em Campinas, é uma cidade linda, com campus lindo e umas quadras de tênis lindas também. Muito bonito. 3, 2, 1. Bora, bora. 76 responderam essa. Maioria acertou o glucagon. Parabéns. Vamos lá para a próxima. Vamos ver quem estava em primeiro. Lisane está em primeiro. Campeão em segundo. Vitor Dias em terceiro. Bora lá. Eletro, hein? Essa parece simples, mas confunde. Confunde. O que define o ritmo de sinal? Eu acho que essa é para responder rápido, cara. Para passar pra responder rápido. Ó, já temos 40 respostas, hein? Vamos lá. Quem será que vai despontar agora? Campeão? Será que a Ana volta para a briga? Vamos essa ver. Questão é a muito Laura boa. Sumiu, né, a Laura sumiu, cara. A Laura sumiu, cara. A Laura sumiu. Essa questão é muito boa por conta do critério de desempate que é o tempo. Muita gente respondendo com poucos segundos ali, né? Sim. Uma questão... Mas será que estão respondendo certo, Paulo? Justamente. Essa questão que a gente vai ter uma mudança. Eu acho que a gente vai ter uma mudança. Percebe que entre as alternativas, e tem banca que faz isso, é um joguinho de palavras entre as alternativas, né, cara? Que pode confundir. Estão bonitas. 72 respostas, já vamos lá. Começamos com 80 aí? 88, 84. A galera já tá desanimando aí. Tem gente que já tem gente que não tá respondendo. Ó, dá pra buscar ainda, hein? Dá pra buscar. 3, 2, 1, vamos lá. Ó, oh, a galera aceitou bem. Aê, pô, a Laula foi boa, hein? Galera foi 1DP positivo, D1, D2, AF, 42. Sexta-feira, professor Bruno, o pessoal acompanhou. Adriano Dias passou. Adriano Dias. Caramba, ei. Todo mundo colado, cara. Se o cara responder rápido e certo, olha, tá ele 6 vai... pessoas estão on fire ali. On fire, hein? Cara, tem muito espaço ainda, hein? Vamos lá. Lá que tá na metade do jogo. Ó. Radiografia do zero. Agora aí. Agora é com o Josh. Bem facinha a questão. Vamos lá. Essa demanda um pouco mais de tempo. Não vai no susto. Vamos lá. Pensa aí. Lembre de todos os conceitos que o professor Josh usou com aquela radiografia linda, colocando quais estruturas de cores diferentes. Eu assisti. Tem que pensar, tem que pensar. Eu não vou nem comentar porque eu tô do lado de 2 mestres aqui de raio-x, de radiografia de tórax, não. Aqui, o pneumologista, o radiologista. Essa vai ficar na minha. Cuidado que pode ter pegadinha aí. Exato, exato. Vai que é normal. Vamos ver se a galera acertou. 10 segundos, hein? Mais 5 segundos, 77 pessoas responderam.
Será que o Adriano mantém a ponta? Vamos ver quem acertou. Será que a Ana volta? 43 acertaram, galera. Ah, tá bem, hein? Bem. Parabéns, galera. Essa rajada foi difícil. Foi. Parabéns, pessoal. Tô muito feliz com vocês, hein? Vamos ver quem acertou. Alex PS, Letícia Maria passaram na frente, o Vitor Dias passaram na frente. Cara, todo nossa, mundo colado. Tudo. E, cara, todo mundo colado. A pontuação tá apertada. O Matheus Silva subiu só 17 posições. Temos cara, mais quantas questões? Tem muito pessoal, jogo pessoal, foi bem, hein? Tem muito jogo, tem 7 de 10. Se o cara responder rápido... Tem mais 3, hein? 7, 8, 9, mais 10, 4. São mais critérios 4. De bloqueio de ramo esquerdo, exceto. Opa. Nossa senhora. Essa não é fácil, não. Cuidado com exceto, turma. Cuidado com exceto. Exceto. Faz uma bolota no exceto para não passar em branco. E aí, Paulo, essa é fácil? Essa aí é do professor Bruno. Essa aí, para cardiologista, é fácil. O professor Bruno bate muito nessa tecla. Revisou muito isso, fala muito disso nas aulas dele. E já caiu, né, Paulo? Já caiu. Tá caindo cada vez mais questões bem específicas de eletro, cobrando conceitos mesmos de critérios para bloqueio de ramo direito, bloqueio de ramo esquerdo e por aí vai. Pessoal, deu dúvida nas questões? Você praticamente está de férias da graduação. Deu dúvida nas questões? Volta e zera a semana da aprovação. Zera aquele conteúdo que a gente tem, radiografia do zero. É um conteúdo tão leve, é uma aula boa, né? Qualquer dúvida, manda para a gente também, galera. Ficou com dúvida, entre em contato aí no nosso Instagram. Pergunta suas dúvidas que a gente vai ter o maior prazer em ti. Opa, galera, mandou mal nessa aí, hein? Essa aqui foi pra mudar o ranking, certeza. Vamos nossa, ver. Essa empastada ainda pra ir de lateral, tá mudando critério toda de bloqueio hora, de ramo direito. Opa, bloqueio de ramo direito. EDK passou na frente, Gabriel V em segundo e o Alex PS em terceiro. E o JR subiu só 21 posições. Pessoal, nossa, tá todo mundo colado. Quem responder essa próxima rápido e corretamente, vai passar na frente. Pode ter certeza. Vamos lá, antibiótico terapia, professor. Clarissa, aparece aí, Clarissa. Clarissa. Apareceu. Olha quem na tá aula lá. Certa, hein, Clarissa? Rapaz, cada nome, hein? Pessoal, sabe como que você vai acertar essa questão? Assistindo a aula da professora Clarissa. Antibiótico terapia do zero. Sabe aquela série que você assiste em espanhol, que tá todo mundo de vermelho lá? Deixa ela de lado um pouquinho. Vem assistir a semana da aprovação. Deixa ela de lado. Maratona a semana da aprovação, pô. Questão difícil, hein? Será que teremos mudança no ranking Vamos, de novo? Eu acho que tem. A Clarissa tá se divertindo a lá. A Clarissa tá morrendo de rir, cara. Vamos tentar ler, ó. Daptomicina, oxacilina, vancomicina e linezolida. É Boa. Difícil ler linezolida. Tem que falar rápido. Trava a língua, né? Qual o tratamento de primeira escolha para um paciente com infecção de corrente sanguínea por MRSA? Vamos lá. Essa cai na prova. Essa cai. 72 respostas. A galera foi bem. Opa, foram bem. Parabéns, pessoal. Professora Clarissa tá orgulhosa no chat, hein? Muita gente respondeu rápido. Manteve-se na liderança. Alex PS conteve sempre no ranking. E a Cissa apareceu aí em terceiro lugar. Pessoal, muita chance de mudar o jogo agora na próxima pergunta se responder rápido e corretamente. Vamos lá? Opa! Tema quente, hein? Olha lá. Pessoal, cuidado com essa radiografia. Olha bem. Mulher, 25 anos, com dispneia súbita há 3 horas. Já teve episódios similares prévios. Cuidado com essa radiografia. Olha bem as alternativas para você não errar. Gruda o olho na tela lá, né? Olha bem as alternativas. Ó, teve uma questão da UFSS São Paulo muito parecida com essa já, pessoal. Sério mesmo, muito parecida mesmo. E eles, cara, queriam cobrar exatamente esse conceito de você. O Wesley tá suprando ali, cara. Se tiver tempo de ir pra angioplastia, vai pra angioplastia ali. Você tava até comentando na questão do eletro, né? Aquele critério era critério de BRD, é isso? É, o critério, exceto ali, é critério de bloqueio de ramo direito, onde é essa empastada em parede lateral. 9 pessoas acertaram. Pessoas. Agora mudou, questão hein? Questão difícil. Pessoal, tinha que olhar lá o nível líquido lá no derrame pleural. É um hidropneumotórax à direita. Vamos ver como é que ficou o ranking, pessoal. Opa. Segue o... Mas o EDK tá forte, hein? Tá tudo Adriano junto. Dias se manter, apareceu em segundo lugar e o Alex PS agora aparece em terceiro. Rapaz, o Adriano voltou pra briga. Todo mundo colado.
Pessoal, todo mundo colado, presta bastante atenção, porque a próxima pergunta vai mudar o jogo. Vamos lá. Vamos nessa? É a última, galera. Antibiótico-terapia, responde rápido, hein? Professora Clarissa decidindo, hein? Tá decidindo, voto de Minerva. Opa! Qual dessas drogas a seguir eu não posso usar para o tratamento de uma pneumonia estafilocóxica? Eu não posso usar, hein? Não posso utilizar. Bela questão, hein? Vamos lá. Mano, deixa eu ganhar. Bora, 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 bora! Pô, bem, bem legal, né? Nosso muito quiz. Legal, muito legal. Parabenizar, né? Legal. A organização, muito legal. Bacana. Parabenizar toda a nossa equipe aí que organizou esse quiz pra gente, né? Muito interessante. Ricardo, acho que fez a galera participar muito aí do nosso programa. Foi bem legal mesmo. Eu tô ansioso pra ver esse ranking a seguir. Lembrando, pessoal, questões que caem na prova. Todas as radiografias caíram em prova já. Sei que isso foi um pouco difícil, mas já caíram em prova. Inclusive, foi tema de questão da U São Paulo. E as questões também de ventilação mecânica, ventilação. Eu creio que sim. Também já caiu, cai e vai cair de novo, né? Com certeza. Com Covid agora, né? Então, pessoal, opa. 36 pessoas acertaram daptomicina. E agora eu vou mostrar o ranking final. Antes de eu mostrar o ranking, eu preciso que vocês prestem atenção numa coisa. Vocês têm que se apresentar no chat. Escreve aí no chat, pessoal, para a gente identificar vocês antes de eu liberar o ranking. Vai lá, fala aí no chat, fala no chat para a gente identificar vocês. Vocês vão ter que mandar um e-mail para vencercoruja. Você digita aí, Ricardo, para a gente? Agora. vencercoruja@estrategiamed.com.br. Vocês têm que identificar para vocês os campeões. Ó, eu sou tal pessoa e tem que estar condizente aí, o chat com você, tá bom? vencercoruja@estrategiamed.com.br. Identifiquem-se no chat, beleza? Vou mostrar o ranking, chegou a hora. Rufem os tambores. É que eu tô ansioso. Pá. Vamos lá. Terceiro lugar. Diego Reis. Diego Reis. Parabéns, Diego. Segundo lugar, Rafael ACS. Haja coração. Primeiro lugar. Tá até iluminando. Adriano Dias! Voltou pra briga e ficou, hein? O Adriano aí já se identificou no chat. Seja bem-vindo, seja muito bem-vindo ao Estratégia Med. É um prazer ter você aqui conosco. E todos vocês que se identifiquem aí no chat, mandem um e-mail para vencercoruja@estrategiamed.com.br para que vocês tirem um prêmio de vocês. Foi muito legal a interação, foi muito legal a brincadeira. E eu espero que vocês tenham gostado também, a gente se divertiu muito aqui com vocês. Aqueles que erraram as questões e quiserem aprender mais, por gentileza, vejam nossa aula da semana da aprovação. E quero lembrar para vocês, mais uma vez, da nossa super promoção do curso extensivo do lançamento. O curso extensivo está de R$ 7.080 por R$ 4.956, com 30% de desconto, R$ 12.413. Mas se você fizer parte dos cupons especiais, tem cupom para quase todo mundo, sai de R$ 7.080 por R$ 4.248, fica R$ 12.354 até o dia 20 de dezembro. E os cupons especiais são: aluno ou ex-aluno do EMED pode utilizar o Coruja 2022A, aluno ou ex-aluno beneficiário do ProUni e do FIES, Coruja 2022B, aluno ou ex-aluno da concorrência, Coruja 2022C. Segunda chance, Coruja 2022R. Embaixadores do MED, Coruja 2022E. Participantes dos congressos, ligas e simpósios parceiros de estratégia MED, Coruja 2022P. Adriano, que eu me lembro, foi o grande campeão, grande parabéns. Campeão. Rafael, você ganhou também, a gente vê aqui o ranking de novo. Para ter certeza aqui, então deixa eu voltar aqui o pódio para pegar aqui o nome dos campeões. E parabéns, né, pessoal? Parabéns, tá, o ranking está convidado a vir aqui tomar um café, conversar conosco, né? Serão todos muito bem-vindos, viu? Legal. Quer falar alguma coisa, Paulo? Dar os parabéns pro pessoal aí? Pessoal, parabéns, não estava fácil, a gente mesclou um pouquinho a questão, um pouquinho mais difícil, mais fácil, mas o tempo é crucial e foi o critério de desempate. Parabéns para vocês que participaram e parabéns para quem acertou aí, hein? Compôs o pódio. O Josh, olha lá, o Rafael, quinto lugar, não ganha 50% de desconto. A gente vai liberar agora 40% de desconto para o quinto lugar. Se entrar em um dos cupons, né? Exato. Vamos projetar de novo para as nossas personas especiais aí, os 40% de desconto, Rafael. Vamos lá.
Rafael, se você for aluno ou ex-aluno de Estratégia Med, aluno ou ex-aluno beneficiário do ProUni ou FIES, aluno ou ex-aluno da concorrência, segunda chance, embaixadores do EMED e participante de congresso, liga e simpósio, parceiro de Estratégia Med, já dá o print na tela. Não perde tempo porque tem cupom para você ter 40% de desconto no total e são 13 meses com 12 parcelas. Então se puser isso com 12 parcelas, então se puser isso aí no lápis, dilui ainda mais o desconto, né? Então o desconto fica ainda maior, perdão, dilui ainda mais o valor e o desconto fica ainda maior. Eu sei que é um investimento financeiro, sabe, cara? Mas fica tranquilo, você vai estar aportando seu dinheiro em um excelente curso preparatório. Se você adquirir o Estratégia Med, a gente vai estar te preparando para qualquer prova do país, da prova mais difícil até a prova que você quiser, e fica muito tranquilo com essa escolha. A gente tem muita confiança no nosso material, a gente tem muita confiança. Agora sim, a gente é uma mão e você é outra. Você tem que dar a mão pra gente, você tem que aceitar que é um ano de dedicação. Vamos levar isso, tentar levar isso no quiz, levar isso na brincadeira, mas é um ano de dedicação, um ano de muito esforço, mas sabe que o nosso time está do seu lado, dê esse voto de confiança que você não vai se arrepender dessa escolha. Perfeito. Legal? Parabéns para os ganhadores, parabéns para todo mundo que participou, todo mundo que acompanhou a nossa live de lançamento. Obrigado pela companhia de vocês, né? E estamos à disposição para o que vocês precisarem aqui nas redes sociais, no fórum da área do aluno, que eu tenho certeza que nessa altura do campeonato você já entrou lá no nosso blog, já viu como assinar o curso extensivo 2022 com o nosso 40%. Então a gente se encontra lá no fórum do aluno, né? Legal, muito bom. Quer dar a última palavra aí, isso aí, pessoal, muito obrigado pela companhia, a gente se divertiu muito aqui. Foi muito legal. Cobrando o professor Ricardo, que está devendo a partida de tênis para a gente. Exatamente. EMED Open, se alguém de vocês também jogar, quiser participar do EMED Open, seja muito bem-vindo. Legal. Obrigado, pessoal, obrigado por estar presente de cada um de vocês, foi muito, muito legal. Deixa a nossa casa aberta para vocês, a nossa casa da coruja. Venham conhecer nossos materiais, abram um pouquinho a mente de vocês para nosso produto. Muito obrigado mesmo e até a próxima. Bem-vindo à família. Obrigado, tchau, tchau. Valeu, valeu, valeu. Valeu, Paulo. Obrigado. Obrigado. Tchau. Tchau, tchau.